Olha esse ventilador de teto com lâmpada LED e controle remoto que paguei baratinho. Posso só acender a luz sem o ventilador, posso só usar o ventilador sem acender a luz, ou posso usar os dois juntos. A luz é muito forte e dá para controlar a intensidade da luz e do vento. Tem 3 fases de cada. É super silencioso, valeu a pena cada centavo.